Bom dia, na verdade agora é good morning. Oh, essa aí é as Castilho, vai! Em Nova York, cura, cura! Vamos aquecer naquele pique, hein, Alvinho? Yasmin Castilho! Good morning, como que fala? Oi gente, começando mais um vídeo pra vocês. Hello, aqui guys. No canal. We just start another video here in the channel. YouTube channel. There's another because ah, tá. There's another YouTube channel. Meu ponto vai falar. Hi guys. That's my another video. Oi gente, começando mais um vídeo pra vocês aqui no meu canal. E no vídeo de hoje a gente tá em New York. A gente já tá aqui uns dois dias, já é o terceiro dia, né, amor? E hoje eu vou mostrar pra vocês as nossas aventuras com as crianças. A gente tá com três crianças, três casais, três crianças. E a gente tá tomando nosso cafezinho da manhã no hall do hotel. Porque se a gente toma... Oi, Bentão. Porque se a gente toma lá no lugar do café, paga $6 cada um. Então a gente pega o café e toma aqui. Vidas de economia e viagens por Lucas e... Nós estamos aqui todo mundo comendo seu pão, ovo, bacon. Oh, o cafezinho é gostoso. E duas bananas, Jô e Thiago, Bezico e Bento brincando. E aí, essa aí? Isa. Cadê a Lulu? E a Lulu lá e a sogra do bar. A gente tomou café no hall do hotel. Nosso hotel, a gente acabou de sair dali. A gente saiu. A gente tá na Times Square. Esse hotel é muito bem localizado, gente. Juro, a gente amou. É... Qual é o nome? É Edson Hotel. Edson Hotel, pesquisinha aí. Edinho. Opa! Você sai do outro daqui, ó. Da transversal da Times Square, te mostrar. Nós estamos tudo aqui caminhando, bem então no carrinho. O que a gente tá usando muito aqui é carrinho. O problema é quando a gente pega metrô, que daí leva o carrinho pra lá, leva o carrinho pra cá. Só que o nosso carrinho ele fecha todo, então a gente só fecha assim e vai. Mas se não é bom aqueles. Como é que fala aqui? Canguru. A gente já sai de cara na Times Square. E assim, ó, o Bento aqui ele não pisca, porque ele não vê tela, né? Aqui é só tela. Ele fica assim, ó, todo arregalado. E não tá um clima frio aqui. Tipo, eu nem precisava desse cachecol. Só botei porque eu não sei por quê. Tá fresquinho, né? Olha aqui, o Luca tá de... Só blusinha assim. Tá bem gostoso. A outra vez que eu vim, eu passei muito frio. Tava muito frio. Porque o problema que a gente tem maior é o vento, né? É, o problema aqui é mais o vento. É o vento. Mas hoje tá bem tranquilo. Ontem também tava. Enfim, olha esse carrão. E assim a gente vai. A gente andou muito pela Times Square. Tudo ótimo. Do dia Central Park. A gente veio aqui conhecer. E tá bem cheio hoje, é sábado. A galera se mexe aqui, ó. Sai pra correr. Eu de cachecol e tem gente de top shorts. Aí o equilíbrio. E tá bem cheio hoje aqui, ó, porque é sábado. Olha que delícia o clima. Ó, a gente começa cheio de roupa. Vai tirando, já tô de cropped, gente. Eu já tirei a blusa do Bentão também. Todo mundo dormindo, menos o Bentão. Não se entrega, coitado. Tá morrendo de sono. Ai, que legal, olha isso. Cara, que delícia que é aqui. Olha isso, a gente tá aqui, ó, na grama. Tá tendo uma aula ali de não sei o quê. Olha lá, os cachorros correndo, que fofos. Ó, viajar com criança é assim, ó. A gente para, um dorme, o outro mama, o outro troca. E assim vai. A gente parou aqui no Central Park, nesse cafezinho aqui, ó. Aí a gente pegou uns cafezinhos. E deixa eu contar pra vocês que o Lucas quase perdeu o celular. Ele colocou o celular dele pra gravar no carrinho da Luísa. Aí ele simplesmente saiu, deixou o celular ali, e elas vieram com o carrinho, enfim. O celular caiu no chão. Ainda bem que um casal de senhorzinho viu e guardou o celular dele. Eu tava gravando, né? Eu vou colocar o vídeo aqui pra vocês verem, tá? Da hora que o pessoal achou o celular dele. Ai,
recording. Bem, ela quer olhar tudo. Quer. A gente tá aqui no lago. Ah, mano, tem uns patinhos ali pra ele olhar, ó. Pessoal, cara, tá aqui. Muito gostoso o clima aqui, gente. A última vez que eu vim tava um frio, que eu não conseguia aproveitar aqui de tão frio, sabe? Encanava um vento. Agora tá tão bom, tão gostoso. E esse laguinho aqui é muito lindo de fazer foto, tem uma ponte lá. Tem uma ponte lá. E aqui tem um monte de esquilinhos, né? A gente tá na luta pra fazer uma foto de todo mundo junto com as crianças. Porque uma hora um tá dormindo, o outro tá dormindo. Agora a Lulu tava dormindo antes e o Bento tava, enfim. Uma hora a gente consegue. Bora? Carinho, carinho, carinho. Carinho, Bentão. Ó, um abraço. A gente veio aqui, ó, no Rockefeller Center agora. Que tem essa pista de patinação. Tá bem cheio hoje, que é sábado, né? E aí agora a gente vai ver algum lugar pra gente almoçar. E aí depois a gente quer ir pra parte lá do Memorial do 11 de Setembro. Pra dar uma olhada naquela região por lá. Pegou um ônibus pra atravessar praticamente a cidade. São 8 paradas, gente. 23 paradas. 23 paradas. Mas tá bom, né? A condição. Tá com ar-condicionadozinho. As coisas estão aqui, ó. Os carrinhos, as crianças dormindo. Olha lá. Só a Lula fantástica. É, as meninas fazem. E a gente tá indo pro outro lado, pro lado do Memorial de 11 de Setembro. A gente vai almoçar por lá. E vamos buscar mais coisa por lá. Olha que bonitinho esse carrinho, gente. Vou comprar um desse pro Bentão. Aí, filhão. Acordou, filhão? Dormiu o soninho, filho? No colo do papai, é. Peguei um pouquinho, né? Ó, agora a gente tá. A gente chegou aqui nesse bairro, Little Italy. Aparentemente, pelo que o nosso guia falou, é o nosso guia Thiago. É o Little Italy. A gente vai almoçar por aqui. Vamos almoçar o quê? Shake, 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 shake. Shake, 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 shake. Shake, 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 shake. Eu amo lugar assim, gente. Ó, cheio de restaurantezinho. Aqui é o Little Italy. E aí a gente vai almoçar em algum desses restaurantezinhos que tem aqui, ó. Ó, R$14,75 a pasta. Muito bonitinho. Cara, você tá pegando tempo bom aqui em Nova York. Ó. Que lindo, de azão. Ó, paramos aqui pra almoçar. Ô, filho, você já papou. Agora a mamãe vai papar. A gente pediu essa massa aqui, ó. O Luca pediu pesto. A gente vai comer aqui nesse restaurante que é naquele Little Italy, sabe? Que a gente veio, que eu mostrei pra vocês. A gente veio aqui no museu do 11 de setembro das Torres Gêmeas. A gente veio aqui conhecer. E aí a gente tá entrando aqui, ó. O Bentão tava dormindo no meu colo, acabou de acordar, né, filho? Aí, todo... cabelo todo... A gente tá entrando aqui. É embaixo dos carros? É, não é onde era, né? É só o museu aqui. Acho que ali é uma das pilastras do que sobrou. Rádio, televisão, antena. Antena do prédio. Olha pra lá. Nossa, lá tem um monte de coisa. Quer ver criança chorando? A gente teve que parar um pouquinho aqui no museu pra dar papazinho pra ele. Ó. Deixa eu pensar o que tu tá fazendo, meu filho. A gente tá comendo. Tá vendo? Delícia, né? De papá. Que delícia de papá. Olha o caminhão de bombeiro, gente. Isso. Isso. Aqui fica aparecendo. A gente tá no
metrô indo pra nossa última parada do dia, que vai ser muito top. Vamos se encontrar com a minha mãe, com a minha cunhada. Eu tô dando um salgadinho assim, ó, de bebê, tá? Na mão do Bentão. Pra ele parar um pouquinho, porque ele não vai, tá ligado? 220. Não quer ficar no carrinho, só quer ficar no colo. É assim que a gente já tá. Tô cansada. Também entrou. Mas agora deu uma revigorada. Uma revigorada, mas na hora que eu deitar na cama, esquece, esqueça tudo. Esqueça tudo, mas eu não te esqueço. É aí que tá o negócio. Não vou te esquecer. Quando eu deitar na cama. Ah, mas eu vou. Não, mas eu não vou te esquecer. Ó, gente, chegamos aqui no rooftop, né, amiga? Sem bebês. Sem bebês. Mentira, tô ali, encontrei minha mãe, deixei com a avó. E ó, a gente veio aqui, ó, esse rooftop é assim, ó. Cara, bem gostoso, tá? E dá, tem visão pro Empire State, ó que lindo. Olha que demais. Comecei com um aperolzinho. Comecei não, né? Comecei e vou terminar com aperol, só vou pegar esse daqui mesmo. E eles pegaram uma cervejinha, a água que amamenta. Aonde que eu tô pegando uma perola? Cara, essa vista aqui é muito linda. Acho que a gente arrasou terminar o dia aqui. Agora estamos aqui, esperando o nosso busão pra ir pro hotel. Gente, a hora que eu vi a cama do hotel, pra mim deu. Bem que tá cansado, morrendo de sono. Todas as crianças, porque a gente sai total da rotina dele, né? Porque a gente não faz a rotina. Ele dorme, acorda a hora que ele quer, ele tem sono, enfim. E aí, no fim do dia, eles ficam bem irritadinhos. E agora já é o que? 8 horas? É 8h38, certo? Meu Deus, já passou muito do horário dele, mas tipo, muito. A gente tá aqui esperando o ônibus, ó. Aquele ônibus ali. Mas brigam, tá? Meu Deus do céu. Meu Deus. Pô, tá vazio, é só nosso. Olha aqui o pretume disso aqui, gente, sujeirada. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. Olha aqui, tudo sujo, gente. Enfim, realidade. A minha castiga em Nova York. O riso cura. Ah, ah, ah. Ah, das minhas castigas.